Só, o Rogério também é outro também, só reclama também. Não faz muita coisa também não, mas o que reclama... Tá muito? Olha lá, vai ver, põe o GPS nele pra você ver, vai correr uns 2 metros hoje nesse negócio aí. Dizem que se na época do Milton tivesse GPS, ele não ia ser titular nunca. Não, o Milton não, o Milton tá louco. Mas o Milton precisava correr, o Milton era goleador. Ele fez 2.302 gols. 2.302? Continua fazendo, né? Porque ele faz gol no filho dele todo dia lá, põe uma trave lá. Eu jogo no país. Quem era melhor, eu ou o Zico? Você disparado, né, meu? O Milton, sabe o que o Milton faz com esses caras que não fazem gol, assim, que nem o Luiz Fabiano, esses grossos assim? O Milton treina com a chuteira deles, aí no outro jogo é gol. Aí faz. É, por que o Rogério tem 100 e poucos gols? Quem nasce chuteira do Rogério sou eu. Eu tenho que alaciar os caras. Mas ele fazia os gols. Ô, Luiz, calma, Luiz. Ô, Cacá, não faz barulho não, o Luiz tá dormindo um pouco aí. Não faz barulho não, o cara tá dormindo um pouco, pô. Não, Cacá, não, pô. Não passa pra ele, não. Olha o Pato, meu Deus do céu. Pato, brincadeira, hein, Pato? Luiz, eu já li, o Luiz tá devagar hoje. Acho que eu vou ter que tirar o Luiz, o Baiano. Baiano, aquece aí, Baiano. O pique. Dá o pique do aquecimento. O pique. Ó. Ô, Milton. Essa é a mais antiga de todas. Isso é aquecimento? É aquecimento, antigamente era assim. É. Puta antiga, meu. Puta que pariu. Era feio, né? É feio fazer isso. Puta. Fazia todo mundo junto, tipo exército. Tudo junto, é. Tudo junto. É, tudo junto fazia isso. E o Reinaldo, velho? Olha lá o Reinaldo. Reinaldo é o. Olha lá, olha ele, olha ele. Já vai o Reinaldo. Olha lá. Ele é o que mais agita na seleção, é ele. Eu não para de gritar, né? Não. Fica esperto aí, meu. Fica ligado aí. E como é que é o árbitro Haroldo? Você é o maior ladrão da história do futebol brasileiro, é isso aí. O maior ladrão. Só que é o seguinte, nós fizemos uma reunião antes do jogo com ele, tá garantido o resultado. Tá garantido. É nóis hoje, acabou já. Quem que se mexe mais no achão, Cacá ou Haroldo, Zé Mário? Nossa, liga pro ele. Valeu, Haroldo! Você é o melhor ladrão! Ih, ó. Pato, Luiz, Kaká e Rogério juntos não dá, não pode ganhar de ninguém. Tem que fazer uma reformulação nesse time aí. Reformulação. É, acho que eu vou mandar. Ganso esse, time. Acho que eu vou separar e mandar isso pra Coutinho, Ganso também do meu time. Hã? Ganso também do meu time. Ah, o Ganso também, olha lá, o Ganso. Olha o Ganso. Olha o Ganso, olha que movimentação. Olha que movimentação. Olha lá, vê se ele quer a bola. Não dá, isso é uma preguiça do. Ah, meu irmão, vamos fazer reunião hoje, não tem jeito. Fazer reunião, vou ter que fazer os caras treinar separado aí, Baiano. Tá valendo, hein? O Fabiano, o Kaká, o Ganso, só o Ganso. Não vai nem viajar o próximo jogo. Olha o Pato, é outro também, ó. Calma! Tomou calmante hoje. Tá dormindo, pô. Ah, tá vendo? Perderam a oportunidade aqui, ó. Olha. 3-3. Bom, hein? Puta, mas não tem ninguém atrás. Nada, Haroldão! Foi na bola, Haroldo! Brincadeira, Haroldo! Calma, pai. E ovelha, bom aí no rachão? Ovelha, vai ficar bem ovelha. Ele fez acho que 2 gols, ovelha hoje. Tá bem hoje, olha lá. Ó, aqui, ó. Alteração aqui na equipe vermelha. Levanta a placa aí. Sai, Kaká! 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 Vem! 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 Sai! Vem! Louca! Ih, cadê que é fora? Por que o Léo que marca o Rogério? Quem? O Léo que marca o Rogério. Ah, porque é mais fácil, né, meu? Pô, é goleiro com goleiro, pô. Determinação do Rogério essa, será? É, claro. Olha lá, ninguém entra nesse. Tem um circo. Você viu? É o campo de força. Ninguém entra. 5-3. Já era? Agora já era. Vou ter que tomar alguma atitude com esse nosso time. Baiano, vamos ter que encostar uns caras aí, Baiano. Kaká é o primeiro da lista. Kaká vai eu, Kaká. O Pato tem que voltar pro DM, o Pato. Vamos pôr o Pato no DM. O quê? Os dois,
dois primeiros gols contra-ataque do Rogério, ninguém fala. Mas você, pelo amor de Deus, pô. Olha lá. Vamos ver. Olha o Becker. Aquela cabeça lá não dá, Rogério. Esse é aquele muro, tem um muro lá. Acho que hoje não deu, hein? É, infelizmente, nosso time não sentiu a altitude. Porra, não dá, cara. Você... Rogério, você tá de sacanagem. Dois contra-ataques que você deu hoje. Dois metros e meio. Boa, Cacá! Vem, vem no lugar. Dois metros e meio. Beleza? Boa, Cacá! Dois primeiros gols, dois contra-ataques que ele deu. Ninguém fala nada. Ninguém fala nada. Deu os dois primeiros gols pros caras, o Rogério que deu. O Pato quer rir do quê, Pato? Olha, eu falei que é amarelo. Rir do quê? Você tá vendo a risada ainda? Libertadores. Aí, tá vendo? Olha o Luiz, ó. Eu fui contra vendo o Luiz. Acho que o nosso time tem que trocar de treinador. Troféu Cone, Cacá. Contra, fui contra vendo o Luiz. Boa, Cacá! Boa, Cacá! Boa, Cacá! Dele aqui, filma aqui. Tira uma foto aqui, eu e o Rogério. Fala aí, tira a foto desse menino aqui, ó. Ele que gosta de berrar durante o rachão. Fala aí, você tá apelando. Chegando forte. O Pato voltou. Por coincidência, o Pato voltou, a gente perdeu. A gente tava levando tudo. Tava ganhando tudo. Cacá não tava bem, Rogério. Mas acontece, acontece. Mas você tava bem hoje? Eu tava bem. Fazendo pivô, meu papel eu fiz direitinho. Minha parte eu fiz.